Meus amor, bom dia para vocês, gente. Hoje uma amiga aí do YouTube veio e mandou uma receita pra gente que todo mundo vai amar. Eu vou amar e vocês também vão gostar muito, que é uma coisa que rende assim pra gente fazer nossa limpeza em casa. É que de 1 litro de água sanitária cloroativo, você vai conseguir fazer 5 litros de água sanitária para você lavar seu banheiro, lavar seus panos de prato, desinfetar seu quintal. Então, nós vamos começar com a receita agora. Eu amei, estava doida para fazer. É tão fácil, tão simples de fazer, que eu falei, eu preciso passar essa receita para os meus amores. Vocês vão amar. Nós vamos começar. Eu comprei 1 litro de água sanitária cloroativo. Só tinha dessa marca aqui no mercado, eu fui e comprei, ó. Água sanitária cloroativo. Então, comprei 1 litro. Tá aqui. A nossa amiga Josi falou: Dona Rúbia, posta no canal essa receita que os inscritos vão amar. Então eu trouxe essa receita aqui que eu vou ser a primeira, né? Eu sou a primeira que eu adorei, né? Olha aí, meus amor. Numa bacia, né? Você vai colocar 3 litros de água dentro da bacia. Aqui já tá água, ó. 3 litros d'água. Aí você arruma uma espátula. Ou uma colher, porque a água sanitária não tem problema, ela é uma coisa que desinfeta, não tem problema você usar qualquer colher, não. Aí você vai colocar nessa bacia aqui, nesses 3 litros de água, meio quilo de sal. Eu gostei dessa espátula aqui, ó, que ela mexe muito melhor. Ainda tem uns furinhos no meio para a água passar pelo meio, para dissolver bem o sal. Ó, quando dissolveu todinho o sal, você sentir que não tem mais a areinha do sal aqui dentro, você vai colocar 2 colheres de sopa bem generosa de bicarbonato de sódio. Eu comprei esse pacotinho aqui, foi R$ 3, né? Você pode comprar, não é caro. Tem lugar que eu compro que é mais barato. Aqui é mais ou menos o preço. Você bota bem cheia, tá? 2 colheres de sopa bem cheia de bicarbonato de sódio. E mistura bem. Vamos misturando. Vou ver também, porque o sal aqui, ele ajuda na limpeza. Ele ajuda a limpar esse sal aqui, o bicarbonato também. Ele é muito bom para limpeza. Ó, dissolveu. Agora você vai pegar 1 litro de água sanitária cloroativo e vai colocar toda aqui dentro. Ai, ele tá tipo um chuveirinho. Vai colocar toda aqui. Aí aqui, ó, depois de bem mexido assim, ó, pra finalizar aqui, você vai colocar mais 1 litro de água. Eu medi, tá? Essa garrafa aqui, ela tem 1,5 litro de água. Então eu medi no copo do liquidificador mais 1 litro de água e botei aqui dentro da garrafa para a gente finalizar a nossa água sanitária. E você mexe bem até envolver essa água. Pronto, já fez os 5 litros de água sanitária. Agora eu queria fazer um teste aqui para vocês, tá? Vamos fazer um teste aqui. Eu vou fazer um teste. Pera aí. Olha, meus amor, o teste que eu vou fazer para vocês aqui é assim, ó. Eu não tô com um monte de pano de prato sujo, não, porque eu não deixo. Mas eu tenho um pano aqui que eu já deixei para fazer o teste aqui para vocês. Olha como esse pano tá sujo, gente. Olha como esse pano tá sujo, ó. É um pano segurador de panela que às vezes fica lá. Eu deixei bem sujo mesmo para fazer o teste dessa água sanitária. E vocês sabem que toda vez que você coloca na água sanitária o seu pano de prato de molho, você esfrega antes. Você passa um sabão, você passa, né, uma escovinha para tirar o sujo grosso para depois botar de molho. Então eu vou fazer isso nesse aqui. Bom, aqui eu tirei só o grosso, ó, mas ele continua encardido, ó, bem encardido esse pano, né? Então eu vou fazer o seguinte. Inclusive, eu usei essa bacia aqui, que ele é pano de cozinha. Eu vou botar um pouquinho de sabão em pó. Como é um pano só, eu não preciso botar muito sabão em pó. Mas sempre eu gasto um pouquinho
pouquinho mais no pano de cozinha, porque tem gordura, né? Olha ali, eu botei um pouquinho de sabão em pó. Olha aí. Botei um pouquinho de sabão em pó. Vou colocar a água, né, gente? Que a gente não bota água sanitária pura nas nossas toalhas de prato. A gente sempre bota água. Eu vou fazer igual eu faço com meus panos de prato. E vou pegar um pouco do cloro agora pra gente colocar ali. Pronto, meus amores. Eu fui pegar... É um potinho de plástico, ó. Eu vou pegar um pouquinho de água sanitária, que já tá preparada aqui. Vou botar aqui. Pronto. E agora eu vou botar o pano de molho. É claro que a gente tem que deixar... Tem o tempo que fica de molho o pano de prato. Então, vou deixar de molho. Deixa eu cheirar aqui de curiosidade. Tá... Cheiro forte. Ó, vou deixar de curiosidade. E vocês sabem também que depois que... Quando você esfrega antes... Mesmo você dando uma esfregada rápida para você tirar a gordura e o grosso da toalha de prato, a ação da água sanitária ela não é demorada demais. Eu vou deixar umas meia hora aí, daqui a pouco eu volto para tirar para vocês verem, tá bom? Eu não costumo deixar muito tempo, não. Eu boto de molho. A água sanitária ela tem o tempo dela de dar ação e não é tanto tempo, não. Clareou, pronto. Então, vou deixar de molho aí. Se você quiser deixar mais tempo, pode. Mas eu vou deixar aí o suficiente, umas meia hora aí, tá? Olha aqui, meus amor, agora a gente vai enxaguar. E olha como clareia bem, ó. Olha aí. Olha isso. Vocês viram a cor que tava encardido mesmo. Olha aí, ó. Tá vendo? Agora eu vou esfregar. Vou passar uma esfregadinha, né? E vou enxaguar. Olha que maravilha. Aí. Ótima. Que dica boa pra gente lavar nossos panos. Pra aumentar a água sanitária, viu? Agora eu vou enxaguar aqui. Ah, outra coisa, ó. Já botei o rótulo. Embora que eu escrevi com hidrocor, ó, já até saiu. Já tá embalado aqui pra não ter dúvida no meio lá. Vou botar no meio do material de limpeza lá atrás. E agora nós vamos enxaguar nosso pano. Nosso pano de cozinha que ficou maravilhoso, limpíssimo aí, ó. Viu? Enxaguar agora. Como toda toalha, depois que a gente bota de molho, a gente dá sempre mais uma esfregadinha assim. Agora eu vou enxaguar. Limpa, ó. Limpa mesmo. Eu gostei dessa dica aqui, muito econômica. Eu sempre enxago as toalhas de prato, lavo toalhas de prato, tudo na pia da cozinha. Mas eu vim fazer esse vídeo aqui fora pra vocês, porque tinha que fazer mistura pra fazer mais litro de água sanitária. E eu achei que aqui tinha mais espaço. Eu amei. Eu vou enxaguar mais, tá? Eu já vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tirei um pouco de sabão. Cheiroso. Pronto. Aí, meu amor. Eu amei a dica. E eu espero que vocês tenham gostado também, tá? Faz aí. Faz pra render, pra economizar. Maravilhosa, amei. Beijo, meus amor. Meus amor, eu tava caminhando agora, olha a montoeira de gente que tá saindo daqui de casa. Acho que dessa vez nossa casa vende, meus amor. A moça ficou apaixonada, eles estão indo embora agora, ó. Estão aí, ó. Aí, tudo na porta aqui de casa, acho que dessa vez vai. A moça amou tanto, falou, ai, ora pra que seja minha essa casa, vamos ver, né? Agora eu vou entrar pra conversar direitinho com vocês lá dentro. Aí, lá. Eu tava na rua com meu celular modo avião. Aí quando eu cheguei aqui na porta, já tava cheio de gente aqui na porta. Eles estão, a moça que viu, tá, ficou assim, amou a casa. Falou, ah, casa do meu jeito, do meu padrão, tamanho que eu quero. Adorou a casa. Agora vamos ver, porque tem alguns ajustes para fazer. Aí ela tem que ver lá as condições dela direitinha para poder ver. Aí na mesma hora o homem que trouxe ela aqui, o corretor que trouxe, falou assim com ela, falou assim comigo perto da moça, eu posso trazer outros clientes? Porque aparece muito cliente procurando casa com a gente.
Então, eu falei que pode trazer. Então, praticamente vai ser de quem aproveitar a oportunidade e comprar primeiro, né? Eu acho que não vai demorar, não. Só ter paciência, confiar em Deus que dá tudo certo. Esses dias mesmo eu tava assim: esse negócio da venda tá meio quieto aí, as coisas, né? Eu pensando esses dias, né? Aí, de repente, eu fui fazer minha caminhadinha ali, voltei, já tava cheio. Eles falaram que tinha me ligado, que eu não tava atendendo, porque meu celular tava modo avião. Tava no modo avião, que às vezes eu vejo alguma coisinha para gravar, embora não gravei nada lá na rua. Eu peguei, deixei modo avião para gravar alguma coisa. E cheguei, tava essa surpresa aí, um monte de gente aí. A gente fica feliz porque é mais gente que vê. A gente vê que a pessoa que vem, as pessoas que vêm ver para comprar, gosta. Isso aí já deixa a gente mais despreocupado se a pessoa vai querer comprar, que não vai. Aí agora eles já foram, acabaram de sair daqui, ficamos conversando ali um bocado. E agora é aguardar mesmo, né? A condição da pessoa direitinho, que é para a gente ter condição também de fazer nossas coisas direitinho. Então tá, é isso aí. Fiquei feliz da vida. Aí eu gravei meio de longe, assim, para não gravar as pessoas, gravei meio de longe para vocês verem eles, que estava tudo aqui dentro de casa, tinha mais de umas 7 cabeças. Eu gostei, fiquei feliz porque, mesmo que a moça não consiga resolver para ela comprar, a gente vê a satisfação no rosto da pessoa. Isso aí deixa a gente mais tranquilo. Então agora é só a gente aguardar. Vamos aguardar então. Agora eu vou começar a fazer meu almoço, né? Então tá, meus amor, fico por aqui com esse vídeo. Deixei para vocês aí esse vídeo da água sanitária para render a água sanitária, que é uma maravilha pra gente. Eu amei essa receita e espero que vocês gostem também. Um beijo então, meus amor, e até o próximo vídeo, ó. Correr aqui pra agir, porque agora hoje de manhã chegaram aqui, tá tudo bagunçado, que eu fui lá caminhar, tá aqui o edredom, o sofá aberto ainda, eu arrumei minha cama, né? Mas não tava tudo organizadinho. Tirei a carne ali, botei numa travessinha em cima da pia pra degelar, tudo direitinho. Mas agora tampar, que aqui dá muita poeira, gente, é beira de rua. Você tira a poeira, daqui a pouco tem poeira de novo. A raca tava cheia de poeira, eu não liguei não. Já falei com eles antes de entrar, porque eu tava na rua, não repara a poeira. Mas não repararam, não. Entraram, gostaram e pronto. E tão animado mesmo para vender a casa. E eu mais animada ainda para vender. Beijo para vocês, meus amor.